Bora lá, vamos chamar a Patrícia Piazza, que chega agora com um assunto, uma notícia da prisão de um homem que aliciava e abusava de mulheres. Como é que ele agia, Patrícia? Bom dia para você. Oi, Natália, bom dia para você, bom dia para todo mundo de casa. Pois esse homem foi preso ontem à noite no apartamento dele, muito material foi apreendido também. E segundo informações da polícia, ele aliciava essas mulheres ali pela internet, né? Acabavam conquistando essas mulheres de alguma forma, atraindo essas mulheres e depois, inclusive, cometendo estupros. Tudo isso está sendo investigado aqui pelo delegado Humberto Teófilo, que vai dar os detalhes para a gente. Bom dia, delegado. Explica direitinho para a gente como que funcionava mesmo, ele que ia atrás dessas mulheres. Ele jogava ali alguma isca para atrair essas mulheres? Como que era? Bom dia mais uma vez. Bom dia. Então, ontem nós fizemos a prisão deste elemento que cometeu vários crimes inicialmente. Crime de estupro, favorecimento da prostituição, falsa identidade e também por armazenar cenas de sexo, né, que ele mantinha relações sexuais com outras mulheres sem o consentimento, ao que tudo indica, delas. E ele utilizava contas falsas, tá? Nós já detectamos 3 contas falsas, uma delas utilizando um nome fictício, tá? Se intitulando um empreendedor, um engenheiro, um arquiteto, e com base nessa conta falsa ele cooptava, ele aliciava essas mulheres. De que forma ele fazia? Ele ia também em sites adultos e conversava com essas mulheres, pedia alguma foto, algum vídeo, oferecia emprego e depois de tê-las nas mãos, assim podemos dizer, começava a constranger e ameaçá-las. Muitas delas tiveram relação sexual com ele, tá? Outras não tiveram e mesmo assim ele ameaçou. Uma dessas vítimas, a compareceu da delegacia, ontem já não estava aguentando mais, apavorada, em pânico, dizendo que tinha sido vítima dele por mais de 30 vezes, ou seja, ela foi submetida a fazer sexo oral com ele mais de 30 vezes lá no apartamento dele, no setor Bueno. Ele pagava um motoboy, ela saía do serviço, do motoboy ia para o apartamento dele, fazia o sexo oral com ele e descia e iria embora. Realmente, assim, sendo usada, sendo constrangida, sendo estuprada. E com base nessas informações, já sabendo o endereço dele, que a própria vítima nos informou, nós conseguimos pegar a qualificação. E o que mais chama atenção aqui, ele tem passagem pelo crime de estupro. Ele já tem esse antecedente criminal de estupro, de favorecimento da prostituição, utilizando o mesmo modus operandi. Contas falsas, falsas identidade, cooptando mulheres, enganando mulheres, mantendo relações sexuais com todas, com algumas, né? E depois constrangendo, ameaçando, né, de forma direta ou indireta, para que todas essas mulheres ficassem nas mãos dele. Este homem é o Plínio Veloso Naves de Barros, de 37 anos de idade. Inclusive, a imagem dele está sendo divulgada para que outras vítimas possam conhecê-lo e procurar aqui a delegacia. Exatamente. Você que teve contato com o autuado Plínio, ou tem as contas falsas também, aí estão sendo aí divulgadas, que ele também fazer contato com essas contas falsas, vá até a delegacia, aqui na Central Geral de Flagrantes, registrar a sua ocorrência para que ele possa ser responsabilizado de uma maneira mais dura. Ele, uma pessoa que ficava por conta, tá, bancado por sua família, tá, ficava cooptando essas mulheres nas redes sociais, e também uma orientação para todas as mulheres: cuidado com as pessoas, com os homens que vocês conversam nas redes sociais. Então, Plínio foi um deles. Ontem estava se gabando em um restaurante de comida japonesa, mas foi surpreendido pela polícia e sendo algemado e preso em flagrante. Inclusive, usava aquela história de sugar daddy, né? Que é ali bancar mulheres, as mulheres se interessam pelo dinheiro, aceitam ter um encontro ali, mas no caso se desdobrou, para muitos crimes. Isso, o sugar daddy, bem destacado, ele sempre fazia questão de passar essa mensagem inicial para as mulheres, fazendo essa proposta. E muitas delas aceitavam, outras não. Então, o sugar daddy é uma forma de exploração sexual da moda, da cadeia. E o Plínio hoje hoje vai ser apresentado na audiência de custódia, e esperamos que o Poder Judiciário converta a prisão em flagrante, em prisão preventiva, até porque sim, já tem 2 supostas vítimas que já me procuraram nas redes sociais, que é o que tudo indica, foi alvo do Plínio, ora autuado. Ele deve responder por quais crimes?
Olha, inicialmente estupro em continuidade delitiva em relação a essa vítima que vem da delegacia. Ela foi estuprada aí de forma clara, tá? Foi obrigada a fazer sexo oral com ele. Segundo, favorecimento da prostituição, o fato de ele estar induzindo, atraindo várias mulheres à prostituição nesse esquema aí de sugar daddy. Também ele estava armazenando vídeos, tá, de cenas de sexo com outras mulheres, tá? E nós temos que verificar que há ou não com sem ou com consentimento, tá? Porque até mesmo podem ser cenas de estupro, cenas ele estuprava e armazenava, então outro crime. E falsa identidade, tá? Falsa identidade porque ele criou esses perfis falsos utilizando o nome de terceiros e fotos de terceiros. Esses são os crimes iniciais. Certo, muito obrigada pelas informações, né? Tá aí, mais uma história triste, né? E horrorosa, Natália. Essa vítima em específico acabava se encontrando com esse homem porque ele ameaçava ela o tempo todo de divulgar fotos íntimas. Ela que tem uma família, tem filho, preocupada com isso, acabava cedendo ali e foi estuprada inúmeras vezes até conseguir chegar até a delegacia aqui e denunciar ela, que não aguentava mais viver esse terror, né? Passar por esse terror que estava vivendo. A polícia espera, né, que outras vítimas apareçam e possam denunciar este homem. Repito o nome dele aqui, por favor. Plínio, senhor Plínio. Plínio Veloso, de 37 anos de idade. Natália, a gente vai seguir acompanhando esse caso, né? E esperamos que, de fato, agora ele fique preso. Ele que já tinha uma passagem por estupro. Com certeza. Obrigada, viu, pra Patrícia, o delegado Humberto Teófilo também. E o cara se gabar, né, gente, de ser sugar daddy. Isso é um termo usado, geralmente, por homens mais velhos que bancam meninas mais novas, em troca de sexo, em troca de companhia e tudo mais. Agora, você ter que pagar para ter a companhia de alguém, pagar para alguém dormir com você e ainda se gabar disso aqui, deixa até recadinho, ó. Que vergonha, né? E o pior de tudo, como o delegado disse, é que essa grana aqui todinha, quem dava para ele era a família. Marmanjão, sustentado pela família para ter sexo, para ter companhia com outras pessoas e obrigar essas mulheres a estarem com ele, porque por conta própria não dava conta, né? Aí tinha que pagar, tinha que fazer isso, tinha que humilhar essas mulheres. E que bom que essa moça teve forças e coragem para ir à delegacia denunciar. Se você está num restaurante japonês, né? Coisa chique, como o próprio delegado disse. E vê um cara desse lá, você nem imagina que ele faz uma coisa dessa. Você acha que ele é um cara trabalhador, né? Que está ali com o dinheiro dele, pagando um jantar para alguém, né? Se divertindo e tudo mais. Mas não, por trás, fazendo um monte de coisa errada. Que vergonha, né? Que vergonha.